Foi? Foi. Bernardo Jardim, Elite Men's of America Workout 5 Quarterfinals. Pera aí. Vou filmar aqui, ó. Travou aí? Pera aí, vê aí. Travou lá em cima? Levantam aí. Mais um pouco. Aí. Kenzie Fitts. Isso. Aí vai. Bota reto. Puxa aí. Tira esse negócio daí. Não, meu filho, é um negócio de borrifar aqui. Vai. Zero. Até. 2:44. Ó. 20 quilos. 20 quilos. Lucky. 20 kilo bar. 1 quilo. 20 quilos. Precisa tirar. Vai. Tira rapidinho pra mostrar. Vai. Vamos. 20 quilos. 20 quilos. Aham. 20 kilo bar. Isso. 1 quilo. Aqui, ó. 1 quilo. Vamos aqui. 2,5. 20 quilos barra. 2,5, 10. 15 quilos. 25. Aqui. Quinze, 10, 2,5. Outra barra. 20 quilos, 0,5, 1 quilo, 15. Ali no canto. Tá bom já. Segura mão. É azul. Azul. Peraí. Já foi. Depois a gente vai mostrar no final de novo. 25. É só pra... 25 quilos. 20. Azul. 20 quilos. 20. Uhum. 15. 1 quilo. 1,5. Fecha tudo aí. Dez.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, foi! Concentra na pisada. Vamos, concentra na pisada. Isso! Boa! Uma.
Pô, senta na pinça, vai. Isso. Mais uma. Isso. Uma de cada vez, hein? Vamos. Vai. Concentra na pinça, vai. Isso. Vai. Boa. Três. Vamos. Concentra na pinça, vai. Isso. Mais uma. Boa. Pinça. Mais uma. Boa. Cinco. Tá melhor, vamos lá. Concentra na pinça, isso. Só três, hein? Tá bom? Tá bom, vamos lá. Concentra na pinça, isso? Não, vai, pega na pinça. Vamos. Concentra, filho. Pega na pinça. Mais uma. Isso. Pinça. Pinça. Pinça não. Vamos. Mais uma pinça. Vai ver. Aê, porra. Isso! Aí! Ih, eu parei aqui. Tinha que filmar, não tinha? Caralho, eu parei. Parou, não? Tá contando? Cadê? Ah, tá contando. Parou. Então vamos, vem. Vamos. Carga um. Quilo. 20. 20.
Pode parar agora.